E aí pessoal, cheguei, estou aqui no Mortal Kombat, estou na minha conta e agora estou com 75k de almas na luta 130 da torre retorcida. Estou com esses 3 diamantes na fusão X, Liu Kang clássico, Scorpion força de ataque e Johnny Cage força de ataque. Eu vou enfrentar aí essa luta, tem dois chefes apenas, mas os dois são bem difíceis porque os dois são defensivos, Sonya Blade, Guerra Fria e Exterminador. Os modificadores são Brutalizar, Cronometrado, Imunidade a DCT, Um por Todos, Indestrutível. Estou com talentos de ataque. Eu mudei de equipe porque tem uma estratégia aqui. Eu descobri como enfrentar esses talentos Um por Todos nessa luta. Mas eu vou amplificar mais essa estratégia quando eu deixar os épicos todos no X. Eu não quis comprar o Coringa, estou aguardando vir os épicos da torre. Não achei tão bom o Coringa, porque a passiva dele ajuda só ele mesmo. Mas quando chegar o personagem Liu Kang, Deus do Fogo, eu vou deixar ele no X de uma vez só. Vou comprar 20 pacotes. Será que com 20 dá pra deixar na fusão X? Se não der, eu compro mais. Mas estou aqui na minha conta, vou deixar os épicos dessa torre. Torre retorcida no X, claro. Só tô esperando chegar aquele pacote que sai 3 épicos garantidos. E também eu acredito que a próxima torre que vai se repetir é a torre Edeniana, com o Brutality do Rain e o Brutality da Kitana. Aí eu vou deixar também na fusão X os épicos daquela torre. Já serão 3 torres, 3, 12 épicos no X. Vamos para essa luta, vou mostrar o que eu estou usando de equipamentos aqui nessa equipe. Liu Kang, Scorpion, Johnny Cage. Vamos ver. O Liu Kang está utilizando a serra para reduzir o custo do poder e quebrar o bloqueio. Capacete do Shao Kahn é apenas para dar mais crítico. O boneco sanguentado para dar mais geração de poder e eu causar mais especiais. E o Servo Salteador é perfeito essa arma para o Liu Kang, porque ele já causa lesão e aumenta o dano de quem causa quando o adversário estiver com lesão. Duas maldição, dobra o crítico, triplica o crítico. Além disso, essa arma é perfeita. Vamos ver agora do Scorpion. Quebra de bloqueio, devastador para aumentar o dano do Scorpion no especial 1 e o Brutality para drenar no especial 1. Agora o Johnny Cage. Johnny Cage está utilizando isso. Estou com talentos de ataque. Depois eu vou compartilhar com vocês qual é o melhor talento para essa torre, porque tem um talento específico que vai ajudar muito nessa torre. Agora vamos para essa luta e vou mostrar a estratégia aqui. Esse modificador 1 por todos, você tem que dançar conforme a luta pede. Tem que jogar com o diamante que está amarelo ali, porque senão os outros não gera poder. E é até bom ficar trocando. Tem que botar 3 diamantes bom para ficar causando a lesão na troca. Vai ter um momento que vai dar errado, porque esse exterminador, ele é o personagem protagonista dessa torre. Ele entra para salvar. Ele tá com invulnerabilidade aí do manto sombrio na fusão X. Aí ele sai. Adiantou de nada, não consegui prender ele na partida. Tô tirando muito pouco dano. Agora eu tenho que entrar com Liu Kang. Já foi 1 minuto e eu não consegui matar nenhum dos dois. Ela tá com 2 maldição. Agora eu entrei de Scorpion, mas o exterminador entrou outra vez, invulnerável por 10 segundos, salvando ela. E olha, tô tirando nada de vida, 0. 0, 0, 0. Agora eu consegui tirar um pouco. Ele jogou uma granada quando eu tentei sair e ó, ficou o tempo. Atrapalhou, ficou o tempo. Não deu para me sair, ficou o tempo de troca. Agora eu morri com o Scorpion. Ele congelou por causa do Monte Sombrio, matou o Johnny Cage. E agora com 40 segundos é a estratégia perfeita é essa. Ficar com apenas um jogador, porque só ele vai gerar poder.
E aí, olha o dano. Quebrou escudo, duas maldição, atordoamento e lesão. Olha o dano. Tudo. 30 segundos e o exterminador com a vida quase no máximo. Vou esperar os 10 segundos da vulnerabilidade dele. E presta atenção na vida dele. 20 segundos, tá acabando o tempo. Olha a vida dele agora. Metade. Um crítico brabo. Agora olha a vida dele. Ele tá com uma maldição apenas. Olha isso. Com isso, dá pra concluir que dá pra passar essa torre com apenas um personagem. Eu vou fazer essa estratégia. Não sei se vai dar certo, mas eu vou morrer com os dois. E vou ficar com apenas um vivo pra matar. Focar todo o dano no Scorpion ou no Liu Kang clássico. Mas é isso. O que você achou? Essa foi minha luta 130. Eu passei apenas uma tentativa. Venci. E agora eu vou continuar subindo essa torre. Ainda é apenas a torre normal. Tá fácil. Não usei nenhum equipamento da torre. Passei a 130 sem equipamento nenhum. Tô aguardando chegar uns pacotes dos épicos para me comprar. E vou deixar na fusão X logo. Sem demora. Tudo de uma vez. Aí eu vou fazer uns 4 vídeos. Vou separar em 4 vídeos e vou postar num por dia. Mas é isso aí. O que você achou? Em que luta você está? Qual equipe você está utilizando? Deixe seu comentário para me saber. Eu leio todos os comentários. E é isso. Se você gostou, deixe seu like. Se inscreva no canal quem não é inscrito. Estou vendendo almas, estou vendendo contas também. Valeu, falou e até a próxima.